Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see. I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see. I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you stand. Oi galera, tudo bem? Você está em mais um vídeo do canal Vitrine Maromba. E para você que gosta de nossos vídeos de evolução física, hoje trouxemos mais uma incrível. E dessa vez é sobre ela, Arlette Spruce, uma estrela da internet que passou a exercer um estilo de vida mais saudável e com isso, resultados visíveis foram surgindo em seu corpo. Arlette é uma musa fitness cubana que costuma ser bem ativa em exercícios físicos na academia com treinos intensos. E motivação é o que não falta para seus seguidores, pois ela está sempre compartilhando seus processos em seu Instagram, onde conta atualmente com mais de 454 mil seguidores. Sua jornada no fitness foi de longos anos e de muito trabalho árduo, e ela é a comprovação que uma boa alimentação e muito foco em exercer atividades físicas é a base para atingir objetivos físicos. E a prova está em seu resultado. Olhem só o processo dessa musa inspiradora, gente. Ela foi de um físico mais magro para um físico bem torneado e com curvas de impressionar. E o ganho de massa muscular é bem evidente, né? Pernas grossas, barriguinha chapada e quadris largos, podemos ver que ela tem, né? Seu shape está realmente incrível e é um dos motivos que ela está tendo muita visibilidade nas redes sociais. Além de chamar atenção também com seu rostinho angelical e uma presença única. Não é à toa que está sendo base de motivação para muitas pessoas, né galera? Ela é maravilhosa. Mas e aí, meus amores? Eu quero saber de vocês o que acharam de Arlette. Gostaram da sua evolução física? Deixa aqui nos comentários e se inscreve no canal se ainda não é inscrito, pois a gente posta vídeo todos os dias. Valeu e até o próximo vídeo!